40, 997.
Pedindo de volta. Thank you.
Você quer que me deu o seu? Não, né? Não. Sim.
Thank you.
Chegou certinho.
Eu segurava a pata do menino no primeiro que dava uma cara na volta. É o jeito bater na volta. Aquela jogada que deu uma sorte. Deve ter batido na nossa arte. Na verdade, eu tava a minha sorte precisava que você não tivesse um 2-2. Aí eu ganhava na volta. Então eu dava o que a ideia era dar um segurado no Dragon Master e voltar de dragão, que era a minha única ult nessa partida de qualquer jeito. Você deixou o dragão? Deixou o dragão? Eu tirei dois, deixei dois. Deixei uma, na verdade. Tirei isso aqui. Pode comprar Pix pra tirar o seu time? Eu sabia que você tinha sacado, por isso que eu sei que você já pegou que cantou tudo no mundo. Sempre, sempre tem. Mas... Três futures, três que sentaram aqui ganharam. Vamos trocar de lugar e jogar de novo. Tá, desse lado em future da Liga Médica eu tô invicto. Uma vez que eu troquei de lado, tomei na cabeça. Sério. Deixa esse lado. Vou deixar lá.